Aí não teve como se. Deixa o cara filmar aí, velho. Depois que acontece, tá essa cagada aí. Matar um pai de família, o cara tava dele assim, a moto de tanto pegou no meio. Pegou no meio. No meio da moto, só pegou na perna. Mas ele vinha aqui devagar, ele vinha aqui, aqui na contramão, a mão dele. Vai sair, vai sair. Vai sair.